Costumo dizer que ser médico é cuidar de gente. E para que a gente possa cuidar bem dessas pessoas, a gente tem que gostar de gente. A medicina é um verdadeiro sacerdócio. A medicina ela tem que ser exercida com amor, com abnegação. E com certeza os bons médicos, eles passam por esse processo de abnegação. Às vezes eles se privam do convívio com a família para atender as pessoas, para ajudar as pessoas, se privam do convívio dos entes queridos para estudar, para se especializar e para que a gente possa exercer esse sacerdócio com abnegação, a gente tem que gostar do ser humano e fazer isso com amor, com cuidado e com certeza a retribuição que a gente tem do carinho dessas pessoas é muito maior do que os sacrifícios que a gente exerce no nosso dia a dia.